Tô tentando, Teizão, mas esse dinheiro. Vem com a minha irmã aqui, se ela consegue mandar menos R$ 1.500 de entrada aí, o resto eu me viro depois. E tá com bastante pressa. No caso é sério, então. Esse áudio é o de um pai que tem um filho internado na unidade de terapia intensiva pediátrica do Hospital São Lucas, em Primavera do Leste. O valor que ele cita, R$ 1.500, seria para dar de entrada em um procedimento médico que o filho de 9 anos teria que passar. Além do pai, a tia da criança também foi contactada pela quadrilha, que dizia que a criança corria risco de morte. Um suposto doutor João Paulo, do Hospital São Lucas, falando que meu sobrinho estava com uma infecção gravíssima no sangue, que essa infecção poderia causar, afetar os órgãos dele, afetar até o coração e parar o coração dele. Também falou que ele poderia vir a óbito, né? Que era gravíssimo e que para eles fazer o tratamento dessa infecção, o SUS não cobria. A família, mesmo desesperada, conseguiu perceber que estava sendo vítima de um golpe. Quando eu recebi a ligação, eu liguei na mesma hora para minha irmã. Aí no hospital tem algum doutor João Paulo? Aí ela foi lá, se informou, né? Porque com as enfermeiras tudo falou que não tem nenhum doutor João Paulo lá no hospital e que qualquer situação, qualquer mudança de saúde do meu sobrinho, ela informava para a mãe imediatamente, né? O que chamou a atenção foi que o golpista do outro lado da linha tinha todas as informações da criança. Sabia a idade, sabia o que tinha feito. É, meu contato só tinha no hospital, o que eu achei impressionante, porque os nossos dados, tudo, tá só lá no hospital. A gente não deixou em lugar nenhum. A UTI pediátrica, onde o menino de 9 anos está internado, é mantida pelo Sistema Único de Saúde. Quem é responsável pela regulação de vagas é a Secretaria de Estado de Saúde. Todos os pacientes que necessitam de um atendimento vão para uma lista de espera. E conforme há disponibilidade de vagas, o paciente é encaminhado para a unidade de saúde. E pode ser desta lista que estejam saindo os dados do paciente. Por isso, a polícia desconfia que uma quadrilha pode estar agindo em todo o estado. Geralmente esses estelionatários, eles possuem um grupo criminoso mesmo, atuam dentro e fora das cadeias públicas, né? Inclusive nós já tivemos operações aqui em Primavera em que nós cumprimos mandados de busca e de prisão dentro da cadeia pública de Rondonópolis. E lá nós encontramos um escritório montado para o crime de estelionato. Então, são pessoas que obtêm informações privilegiadas por meio da internet ou também por meio de acesso a pessoas que estão dentro do sistema e que eles habilitam, né, números frios para poder se passar por representantes aí do Hospital do SUS. Por meio de nota, o Hospital São Lucas disse que desde quando foi informado da situação, intensificou medidas protetivas. Além disso, tem afixado por toda a unidade cartazes orientativos. O hospital ainda destacou que não tem conhecimento de como os golpistas têm acesso aos dados do paciente e que trabalha para identificar possíveis brechas. Tendo em vista casos semelhantes registrados nas cidades de Cuiabá e Rondonópolis, nossa equipe de reportagem entrou em contato com a Secretaria Estadual de Saúde para saber se alguma medida administrativa deve ser tomada para investigar se há vazamento de dados dos pacientes ou se há funcionários envolvidos. Fomos orientados a procurar a Secretaria Municipal de Saúde e até o fechamento dessa edição não obtivemos respostas. A Polícia Civil orienta que as vítimas de tentativa de golpe procurem a delegacia e registrem o boletim de ocorrência. Senhora, senhor, recebeu alguma ligação ou WhatsApp, mesmo que não fez o depósito, tem que procurar a Polícia Civil para passar para a gente as informações, ser ouvido aqui, registrar o boletim de ocorrência. Porque sem essas informações não é possível que a Polícia Civil investigue.
Então fica o alerta e nós estaremos aguardando aqui quem recebeu essas ligações para que possamos identificar esses suspeitos e dar seguimento nas investigações e quem sabe aí conseguir uma prisão, um bloqueio, algo nesse sentido.